galera, tá começando mais um programa Deita na Moral, todo sábado, 18h30 aqui na sua TV Santa Cecília, com mais 4, 5 reprises, fora os bônus que a TV Santa Cecília nos tem dado. Aliás, agradeço aí a parceria do Marcelo Teixeira, do Marcos Bianchi, quero agradecer minha equipe de produção gigantesca, né, o Bruno, a Leni, o Ricardo, a Adriano. Quer quem tinha 0 T2 é um crescimento monstro, né, meu? Bom, primeiro bloco aqui, nós vamos falar, como eu gosto de conversar com o Gustavo, sobre mercado. Aí no segundo bloco a gente vai falar sobre um produto específico. Eu tava vindo pra cá, escutei o Joel Leite, conhece? Da agência Auto Informe. E ele disse que algumas empresas chinesas não vingaram no Brasil e estão indo embora. Na realidade, Deta, as empresas chinesas, como outras marcas, chegaram no Brasil em 2010... numa condição que o câmbio era muito favorável. A gente tinha um câmbio de 1,80, em 2011 chegou até 1,59. E isso fez com que a indústria brasileira fizesse uma pressão muito grande no governo, e o governo impôs um decreto chamado Inovar Auto. O que que consistia nesse decreto? Um aumento de 30 pontos percentuais no IPI para quem importasse mais do que 4.800 carros por ano. E esse limitador de 4.800 carros, com um acréscimo de 30 pontos percentuais, não é que aumentou em 30% o IPI. Você pega o IPI de um carro 1.0, que era 7%, ele foi para 37%. E somado com o câmbio, que foi de 1,60 para 4,20, hoje está em torno de 3,20, inviabilizou mais ainda. Então, de 2011 até dezembro de 2017, onde encerra o Inovar, essas empresas, inclusive a Kia, tiveram muita dificuldade de importação. E a Acta foi o único grupo que cresceu nesses 5 anos. Nós saímos de uma loja para 3 lojas. Então, enquanto fecharam 180, nós crescemos 3. E fechamos agora o ano de 2016, em segundo lugar no Brasil inteiro, perdendo somente por 16 carros para o primeiro colocado, que é um grupo do Rio de Janeiro que tem 6 concessionárias, por 16 carros, porque acabaram os exportês e faltou estoque. E o mais interessante é que Santos foi a cidade do Brasil que mais emplacou Kia. Perdeu apenas por 3 capitais. Perdeu para o Rio de Janeiro, para São Paulo e Porto Alegre. Caramba, e novos produtos, né, Gusta? A gente tá vendo... Vamos falar sobre, então, esse novo produto, que é a Sorento. O Cerato chegou já? O Cerato chegou, eram 3 unidades semana passada. Não deu nem para esquentar que foi embora. Mas segunda-feira chegou um lote a mais. Eu vou te chamar de novo para você filmar o novo Cerato, que está realmente imbatível. É um carro que concorre com os sedãs premium de outras marcas japonesas, e que oferece mais e custa, em média, 15 mil reais a menos. Porque é uma versão única, ele já vem completo, com câmbio com pedal shift, roda aro 16 de liga leve, ar digital do ozone, LED dianteiro e traseiro, um carro super completo. Deixa o carro chegar semana que vem que a gente faz um test drive. Então, no segundo bloco, não sai daí, a gente vai falar sobre o Sorento. No segundo bloco do programa Deita na Moral, estou com o Gustavo Gottfried, da Acta Kia. Ele estava me mostrando aqui no intervalo comercial as provas dos testemunhos dele aqui, de conta no ranking brasileiro, emplacamento. Parabéns, cara. Único grupo que cresceu. Cresceu. A gente teve um crescimento de 2015 para 2016 de 2,9%. Parece que é pouco. Só que o mercado nacional caiu 20% e o mercado de carros importados caiu quase 40%. Nossa, então, a gente conseguir crescer 2,9% nesse mercado é uma vitória. Realmente é fruto de muito trabalho, como eu digo. Eu trabalho 16 horas por dia, eu acordo, almoço e janto isso aqui. Então, eu não, sabe, se um cliente sair 95% satisfeito, eu quero saber por que não ficou 100%. Vamos buscar esses 5%. E é legal que você vem aqui na Acta, você vai cruzar o Gustavo aqui, e você falou de um amigo teu que deixou um Kia, você passou, opa, tá trocando ou não? Eu fiquei preocupado, eu tava vindo pra trabalhar agora, eu vi uma exportei,
Sportage numa concessionária do concorrente. Sportage que foi vendida faz umas 2 semanas. Na hora eu peguei a placa, porque eu não sei de quem que é. Puxei no sistema, peguei o chassi pra saber de quem que era, né? E liguei pro meu amigo e ele falou, não, é um carro pra empresa, que a empresa tá comprando. Falei, pô, meu cara trocar um carro e comprou comigo. Não me assusta, cara. Não me assusta. O cara tem que vir aqui conversar comigo, pelo menos. Eu não gostei do cheiro do banco do carro. Ele fica à frente dos negócios. Vamos falar sobre a Sorento? Eu achei demais, teto de vidro. É, a Sorento hoje, que é o nosso SUV Premium, né? Ele é um carro V6 com 270 cavalos, teto solar panorâmico, banco elétrico, motorista e passageiro com memória, banco com aquecimento, revestimentos em couro, farol e xenon direcional, detetor de ponto cego nos retrovisores, que isso é importantíssimo hoje. É, abertura do porta-malas por aproximação, isso é muito interessante. Até recebi um vídeo esses dias de uma senhora que foi abrir o porta-malas e deixou cair o filho, caiu o frango. Aqui não tem essa. Você tá com a sacola na mão, tá com o filho na mão, você chega perto do porta-malas, ele abre a tampa automática, ele identifica que você chegou com a chave, ele abre, você coloca as coisas no porta-malas, você sai, a tampa fecha. É muito interessante. Um outro item que também de segurança que é muito interessante, ele tem um radar de obstáculos. Se você está numa vaga de shopping, por exemplo, o carro é um carro comprido e você vai sair da vaga, ele identifica se vem vindo o carro no contrafluxo para você não sair e evitar um acidente. Chama alerta de tráfego cruzado. E ali aparece no computador do carro a direção que está vindo. Então você vai sair de qualquer vaga, você tem a câmera de ré no painel e você tem o radar traseiro. Só bate se fechar o olho. A gente tem uma empresa de marketing que faz o acompanhamento de mercado nosso e dos concorrentes. Ele custa em média R$30 mil, a menos que os carros do mesmo porte. Então, por isso que eu sempre digo, o carro coreano hoje, ele entrega muito mais por menos. Claro, você tem hoje marcas europeias que dão mais status. É normal. Você não pode dizer que uma marca europeia não te dá status. É claro que dá status. Só que hoje você pode escolher entre ter mais status e ter mais conteúdo. E isso é uma coisa que está acontecendo no mundo todo. O grupo Kia Hyundai é o quarto grupo em vendas globais, com 8 milhões e 100 mil veículos. É verdade. Os mercados que mais cresceram o volume de vendas dos coreanos foram nos Estados Unidos e na Europa. Então, o alemão está comprando carro coreano. Olha que coisa, porque ele está vendo que a qualidade do produto é inquestionável e o carro oferece mais por menos. Então, a cabeça do consumidor está começando... O europeu é diferente, né? Não, o próprio europeu, ele é um cara mais exigente. E nos Estados Unidos, que é um mercado maduro, os Estados Unidos está acostumado com um produto bom. Não é que nem o brasileiro que até 1990 andava de carroça. Depois de 90 que o Collor liberou as importações. Então é relativamente jovem o mercado brasileiro. E os mercados maduros, eles estão valorizando isso aí. É, realmente a qualidade do carro. Hoje o presidente da companhia era o antigo chefe de design da Audi da Porsche, que é o Peter Schreier. Então você vê o nosso Sportage, ele tem a cara da Cayenne. Não é uma cópia, é que a linha do projetista é essa. Não é uma Cayenne. É o desenho dele. É o desenho do cara. Entendeu? Então, e os acabamentos internos. Então eu convido que todo mundo venha conhecer o produto antes de comprar qualquer carro. Vem conhecer. Pra... Fala com o Gusto. Fala comigo, se eu não tiver, falar com a Fabiane, com a minha gerente, para conhecer o produto. Aliás, eu vi lá, só para encerrar, aquele teu standzinho da blindagem ali, achei muito legal. É, então, aquilo lá é um display que a gente mostra como é que funciona o vidro blindado. Porque hoje nós temos uma blindadora própria, que chama Bellico Blindagens. Isso faz com que a gente consiga manter 5 anos de garantia do veículo e da blindagem. Isso é muito importante. Gustavo Gottfried, é sempre legal vir aqui entrevistá-lo. E hoje o tempo está meio, vamos dizer no português, meio meia boca. Uhum. E nós vamos gravar um test drive com o Cerato, que você me prometeu. Vamos. Você me prometeu o meu test drive, como é? O City Tour lá, né? City Tour. Precisamos fazer, viu, cara? Precisamos fazer. Vem semana que vem que o Cerato vai... Não deu nem para esquentar. Eu recebi poucas unidades aqui, já foi embora tudo. Mas segunda ou terça-feira o carro tá aqui. E você vem fazer as imagens do Cerato e fazer um test drive. É por isso que cresceu 2,9%. Bom tê-lo aqui no Na Moral. Obrigado, Dita. Valeu. Antigamente ele ligava a máquina, saia correndo, ficava até duas pessoas, cara. A empresa tá bombando. É, a produtora, a câmera. É, tá pensando. Que... É. Bastidores, né, mano? Tá bombando, né, mano? São os meus apoiadores são bons pra cá. Só tem que cantar.
Só top. Boa, mano. Já faz um ano já. Eu achei que você foi contratado por causa. Outro papo, né? Outro nível. Outro nível. Outro nível? Vou te mostrar aqui, só pra você ver. Olha que coisa legal. Qual o filme que eu vou te mandar pra você colocar lá? Isso aqui eu gravei essa semana, tá? Ah, tem filme novo, viu, Bruno? Opa, legal.